Cross Game. Responda, Taylor chamando o Dickinson John. Taylor, faz um bom tempo que a gente não se vê. Tava com medo que você tivesse chegado perto demais do cara que tava caçando. Ah, eu tô perto mesmo. Tô bem no quintal deles. Eu preciso da sua ajuda, cara. Eu tô num acampamento pequeno, ao sul do Lago Crater, bem perto da estrada South Green. Taylor, me escuta. Não faço ideia do que você tá fazendo, mas você precisa... Não, merda! Não! Só de trás! Não! Taylor! Ai, caralho! Eu sempre vejo vagabundo. Vamos lá, não desista ainda. A gente não terminou. Diz pra gente onde fica o acampamento. E talvez a gente te deixe vivo. Vai se fuder. Acho que ele não tá ouvindo a gente. Vamos ver se a gente resolve isso. Você vai morrer. Não vou falar merda nenhuma. Anda logo. Corta ele. Peraí. Consegue me ouvir? Alô? Não tem porra nenhuma. Tira ele da minha frente. Minha orelha. Porra. O que você acha? Talvez a gente entregue isso no acampamento militar. Ganhar créditos. Querem ferrar o meu amigo? Tem alguém por aqui. Viu alguma coisa? Nem foi difícil. Eu mato. Não, cara, não posso. Anda, vai! Como é que você tá, Taylor? Ai, quer saber? Pra ser sincero, eu já tive melhor. É. Ok. Ai. Jesus. Ok, escuta aqui. Pega isso, segura contra a cabeça. Isso. Agora eu quero que me espere aqui, tá? Eu vou chamar o Capitão Corey pelo rádio, ele vai mandar alguém pra te pegar, beleza? Tá legal, cara. Valeu, beleza.
Capitão Curry, aqui é o Cabo Saint John. Responda. Aqui é o Curry. Estou com a Tenente Whittaker, analisando seu progresso. Cabo, eu disse ao Capitão Curry que você é uma ajuda imensa. Não sei o que faria sem você. Bom, obrigado. Que bom. Não foi por isso que eu entrei em contato, Capitão. Tem um acampamento de saqueadores bem perto da estrada South Rim. Saqueadores? Tão perto da ilha? É isso aí. Não, escuta. Não. Oh. Eu dei um jeito nos putos, mas temos um homem ferido, o soldado Taylor. Eles cortaram a orelha dele fora. Jesus, ele tá bem? O soldado Taylor. O que ele tava fazendo lá? Ele... Sim, ele vai viver. Não faço ideia do que ele tava fazendo aqui. Eu preciso que mandem o doutor... o Capitão Jimenez e alguns homens pra buscar ele. Eu vou passar as coordenadas. Vou pra lá agora mesmo avisar ele. Desligo. Esse buraco aqui, talvez. Pois é, uma lojinha de família. Como assim? Olha só. Sílica. Alguém não conseguiu estacionar. Joga logo, caralho! Isso! Isso. Ok. Estacione em outra vaga. Sarah, tá aí? Eu consegui a sílica que você pediu. Cabo St. John, eu tô na escuta. Tô numa reunião com o Tenente Weaver. Cabo St. John, quando vai fazer mais serviços pra mim? Eu não sei, eu... Weaver! Cabo, entre em contato comigo quando voltar à ilha. Câmbio, desligo. Weaver, eu juro por Deus! Que foi? Tá com medo de concorrência? Sai daqui! Algum problema? Senhora? Só uma discussão amigável. Soldado. Tenente? O que foi aquilo, hein? Nada, é só... O Weaver acha que a solução para qualquer problema é tacar fogo em tudo. Foda-se ele. Foda-se ele aqui. Obrigada. Não. O que foi agora, tio? Agradeça, não agradeça. Toda vez que você agradece, você me bota pra fora com uma merda de formulário de pedido. Uma merda? É isso que você pensa disso tudo? Que tudo que eu faço aqui é uma merda? Não. Claro que não quis dizer isso. Sabe, não entendo por que você continua aqui. Sim, sargento. Nesse caso, deixa eu explicar. Eu passei os últimos 2 anos matando frenéticos. Um por um, bem de perto. Tão perto que dava pra sentir o cheiro da carne podre nos dentes deles. Então, se está trabalhando em algo que vai acabar com eles de uma vez, foda-se, eu topo. Mas se você não me quiser aqui, já sabe, é só ordenar. Senhora. Deacon, espera. Desculpa, ok? Olha, eu preciso... Eu só... Valeu. Obrigada pela ajuda.